pesadelo corrompeu dragões, deuses e lendas. Sua queda será simples e rápida. Aceitem o sonho, campeões. Ele pode salvá-los. Não! Eu não permitirei! Eu vou cortar o seu coração! Isolarei você do mundo desperto! Eu isolarei você do mundo desperto! Cortar o seu coração! Eu isolarei você do mundo desperto! Sua última ligação com a vida mortal. Hora de cortar a sua última ligação com a vida mortal. Hora de cortar a sua última ligação com a vida mortal. Eu vou cortar o seu coração! De cortar a sua última ligação com a vida mortal. Eu isolarei você do mundo desperto. Isolarei você do mundo desperto! Aceitem o sonho, campeões. Ele pode salvá-los. Não! Eu não permitirei! Derrubarei um por um. Devastação do pesadelo!
derrubarei um por um! De esmagar os seus sonhos! Sonhos! Eu vou cortar o seu coração! Isolarei você do mundo desperto! Com a vida mortal, eu os derrubarei um por um. Minha vitória se aproxima. Seu coração! É hora de esmagar os seus sonhos! Isolarei você do mundo desperto! Minha vitória se aproxima. Minha obra ficou inacabada. Heróis! Campeões, venham e ouçam-me. Por muito tempo, o pesadelo foi um câncer ansioso para consumir o sonho Esmeralda. Se Chavius tivesse conseguido, a corrupção dele teria dominado Azeroth, criando o pesadelo vivo. Seu triunfo restaurou o sonho e protegeu o mundo. Os aliados de Chavius nunca desistirão. Mas pelo menos este caminho está fechado para eles. Para honrar sua coragem, eu ofereço uma passagem para o coração puro dos sonhos. Quando sentir a essência da vida brotando sob seus pés, saiba que ela persiste hoje graças a seus feitos.